Olá, olá, boa tarde, bom dia. As pessoas não entraram ainda, mas eu já vou começar falando, porque a coisa que eu tenho raiva é. Vamos esperar o pessoal chegar, e o povo que já chegou fica sem paciência. Ó, o Rodrigo Braz tá por aí. Ó, a ideia é fazer uma conversa hoje sobre redes sociais, os desafios da nossa comunicação da esquerda. É uma coisa que. Né? É um desafio muito grande e eu acho que a gente tem que falar com as melhores pessoas, né? Então. Chamei o Raul, que já chegou. Nossa, eu não estava preparado para esse cabelo cortado, meu Deus. É a vida, bicho. Gente, tô cortando gilete, foi? Não, foi na maquininha mesmo. Ah, que legal. Pois é, eu tô lidando diferente, você tá vendo, né? Que eu tô com o cabelo bem grande. O Lucas tá aí também, olha lá. Lucas, tudo bom? Lucas, direto de Pernambuco. O E aí? Brás também estava aí, não sei se está ainda, mas também pesquisa sobre comunicação, então temas muito importantes. Então, basicamente, a ideia, né, Raul? Hoje a gente falar dos desafios aí da comunicação pela democracia, o desafio de enfrentar essa máquina de mentira do governo Bolsonaro, né? Se apresenta para a gente aí, só para, às vezes, o povo que não te conhece. Então, boa tarde, e aí, Anjinho, e galera que tá entrando. Meu nome é Raul, tá até escrito aí, né? Eu sou formado na ciência política e em sociologia, e sou professor, atuo como professor no ensino médio. Na disciplina de sociologia e, enfim, militante social, né, junto com o Anjinho, especialmente aí na educação em direitos humanos e, enfim, curioso. Então, negócio de ler, gosto de trocar umas ideias e bater uns papos, tipo a proposta que o Anjinho me fez aí. A ideia, inclusive, é fazer isso todo dia. Tipo, chamar alguém para debater. Eu acho que tem muita gente foda aí fazendo coisas legais. O Henrique também, que é da nossa época do movimento estudantil, tá aí. Henricão, que não sei, tava no Rio, não sei onde ele tá agora, porque ele é um cara muito viajado também, né? Muito cidadão do mundo. Seja bem-vindo aí. Então, assim, a ideia é a gente falar um pouco desse rodamuim que a gente se colocou, que a gente, na verdade, que o Brasil inteiro tá, o mundo inteiro tá. Que é enfrentar o que a gente estava até comentando do livro, né? Os engenheiros do caos, né? Enfrentar essas novas lideranças também populistas de direita que usam as redes sociais e veem nos algoritmos uma maneira muito importante de espalhar as suas ideias, mas não só isso, mas também de polarizar a sociedade como um todo num sentido bem negativo e superficial, né? Então, um pouco enfrentar isso, eu acho que eu li muito, assim, de algumas referências internacionais sobre isso, né? Mas aí todos aí, ah, não, porque tem o Orbán, tem o Putin, tem o Trump, tem os movimentos 5 estrelas na Itália, tem o Brexit, né? O Leave, a campanha do Leave lá na Inglaterra, no Reino Unido. E aí vários desses momentos parecia que estavam descrevendo o Bolsonaro, né? Nossa, porque tal pessoa faz isso, faz aquilo. Eu falei, gente, o Bolsonaro faz isso igual aqui, né? Então, acho que o primeiro passo nesse assunto aí é a gente perceber que não é uma coisa localizada. Não é o Bolsonaro que é diferentão e está fazendo uma coisa realmente diferente. É um movimento mundial, né, Raul? É isso, né, velho? Assim, talvez um dos grandes aprendizados que a gente precisa ter é quando a gente vai tentar entender um pouco mais sobre a política, sobre o momento que a gente vive, é entender que a gente nunca está sozinho. Raramente um evento em um país é algo único e exclusivo daquele país. Especialmente com o processo ampliado de globalização, com o avanço de tecnologias de informação e comunicação, é muito comum a gente conseguir perceber esses vários links, né? A gente consegue perceber tanto as relações políticas de toda essa galera que você citou. A gente vai lá para a Hungria com o Orbán, a gente vai para a Inglaterra para discutir toda a campanha do Brexit, a gente vai para os Estados Unidos, para o Trump, ou aqui mesmo, né, na eleição do Bolsonaro em 2018. A gente consegue perceber, primeiro, os links entre essa galera toda, e a gente consegue perceber também os links com processos que já começavam a se desenvolver. Tanto na rede, ou nas redes, melhor dizendo, com processos mais amplos, assim. Acho que é interessante também isso, sabe? É perceber que não é simplesmente porque rolou uma tecnologia nova
que acontecem, que emergem, né, políticos, que emergem sistemas de dominação como esses. Tem um debate, inclusive, de cunho altamente econômico que é importante ser feito, é entender um pouco essa conjuntura mundial dos últimos 30 anos, mais ou menos. Acho que é pelo menos isso, assim, né? Eu acho que tem um marco, né? Eu acho que o que está acontecendo agora, e isso eu não consegui ler em muitos lugares, né? Pode ter, mas eu não consegui encontrar ainda. Eu acho que tem um marco da década de 90, o um avanço do liberalismo e principalmente do individualismo, né? Então, acho que as redes sociais, acabam, as ferramentas, os algoritmos, esse arcabouço tecnocrático todo, acabou trazendo, uma ênfase para uma característica cultural que já estava emergindo desde a década de 90, principalmente, assim, né? Então, acho que é um pouco esse desafio. A Carol Graça está aí, seja bem-vinda. O Daniel Prazeres, a Thelma Mello, a Carliene Santos, Sena, desculpa, Carliene, que também é psicóloga, participou da atividade com a gente lá, que foi muito legal, lá do Saindo do Quadrado, né? Falando um pouco dos aspectos da psicologia aí, desse mundo, desse caos, né, no, na saúde mental das pessoas, né? Foi muito legal a atividade. Se vocês puderem ver depois, está no YouTube. E a Natália Botelho, que é minha companheira, tá aí também. Então, assim, muito, esse desafio é muito grande de como a gente consegue fazer uma comunicação que eu assim, eu sou muito coletivista no bom sentido da palavra, né? Então, acho que tem isso, né? O aspecto cultural de fundo que vai para além da discussão dos algoritmos, do que as novas ferramentas estão trazendo. Acho que tem esse fundo cultural que é muito importante, né? E para mim é mais desesperador ainda entender que os grandes problemas da humanidade atualmente e os grandes problemas da sociedade brasileira atualmente, a gente só vai resolver se a gente tiver um pensamento coletivo. A gente não vai resolver a violência se a gente pensar no aspecto individual. A gente não vai resolver a saúde, ainda mais eu que acredito na saúde pública. A gente não vai resolver a questão do meio ambiente se a gente não pensar do ponto de vista global, entendeu? Porque se a gente destrói o Rio da Prata aqui em cima, ou a Argentina e o Uruguai se fodem, né? Desculpa o termo, que na hora não pode usar esse termo. Mas, enfim. Então, acho que a gente tem que ter essa capacidade de pensar coletivamente na nossa comunidade, mas também globalmente, pensando que os desafios da humanidade estão batendo aí na porta. Então é isso, sim, mas falando aqui dos movimentos políticos, né, a gente, eu acho que tem que ter uma noção que é muito importante, que é uma noção que é um processo de longo prazo, entendeu? Tanto essa mudança cultural que a gente está falando, quanto a constituição dessas redes da extrema-direita, tanto que o Bolsonaro, as pessoas falam, não, porque para ele foi em 2018, ele se preparou ali em 2017, não, velho. Tipo assim, ele já era candidato desde 2014, e vale falar a pena que ele é candidato até hoje, né? Ele não deixou de ser candidato. Mas o processo de construção da rede dele iniciou pelo menos em 2012. Mas se a gente for pegar, né, as primeiras coisas que ele fez, os ensaios que ele fez desse tipo de comunicação, a gente pode voltar em 2010, 2009, né? Então, assim, o que a gente fala? Quando a gente analisa redes, basicamente são duas coisas que a gente tem. Porque rede não é uma coisa da internet, né? É uma coisa da sociologia, né? São pontos e relações. Então, um ponto são as lideranças. Então, Bolsonaro é um super ponto, a Carla Zambelli é outro super ponto. E a gente tem nesse ecossistema da extrema-direita uma rede muito formada de grandes pontos. Mas também tem que lembrar a importância dos pequenos pontos, né? As pequenas relações das relações fracas. E aí, assim, mas eu vou falar disso um pouco depois, porque eu preciso falar das relações. Então, tem os pontos e as relações. E as redes do Bolsonaro é composta por grandes pontos, mas também por relações muito fortes. Então, qualquer gráfico que você for fazer, você vai ver que a rede do Bolsonaro é muito interligada e muito coesa. Isso faz com que a comunicação dele seja muito, muito poderosa, né? Tem um texto que é do Granovetter, que eu fiz uma matéria da Marisa na pós, né, no mestrado, e a gente discutiu esse texto, um texto muito importante, que é a importância dos laços fracos. Basicamente é isso, é uma pesquisa até antes desse grande movimento de redes sociais, mas que fala que, por exemplo, para você conseguir um emprego, é mais importante os seus contatos mais distantes do que os seus contatos mais próximos. Então, geralmente, quem vai te dar o indicar para o emprego e tal, às vezes não é aquele seu super brother, às vezes é um amigo do amigo que te conheceu, que viu falando. Então, assim, a importância dos laços fracos para a comunicação. Então, assim, isso traz uma noção para a gente, fazendo
isso para as redes 2.0, o tanto que é importante não só as grandes relações políticas, né? A relação do Bolsonaro com a Carla Zambelli, com, né, o Felipe Barros, mas também a relação com os pequenos e cultivar os pequenos, né? E eu acho que os memes, as mentiras, servem muito para isso, né? Para cultivar os pequenos. Mas, enfim, então, assim, é um processo de longo prazo, né, Raul? Sim, foi mal aí o barulho aqui. Fazer essas gravações em casa, a gente sempre tem as emoções, sabe? Uhum. Faço uma coisa no corredor, eu tenho um cachorro, né? E Aham, aí uhum, ele, comigo, tipo, comigo. mega acha que. É, ele acha que, tipo, tem um mega invasor aqui e tal, então ele vai correndo, ou latir e tal, é sempre uma emoção. Tu tem um Enfim, eu vim defensor agora aqui aí. para o espaço. É, ou. É, enfim. Mas, velho, só para comentar aqui uma parada que você falou hoje, que eu acho que é importante, assim. Você estava falando o ponto de partida aí, para a gente entender um pouco mais esse comportamento das redes e tal, você puxou a ideia do individualismo e tratando como uma questão de cunho também cultural. Eu acho que você está certo, mas talvez valha a pena a gente ainda dar um passo antes, sabe? Porque, assim, para a gente conseguir resolver um problema, né, acho que um dos primeiros passos é a gente tentar entender a fundo qual é o problema em si, quais são todas as suas origens. Sabe quando você vai ao médico? Né? Você chega para o médico, você consegue descrever seus sintomas, né? Eu estou Pode sentindo fazer um isso, estou diagnóstico. sentindo aquilo. Exato, o médico vai olhar e falar, não, beleza, olha, isso tudo é resultado de um problema original. Então, né, eu vou cuidar desse problema original, o resto desaparece, né? Essa é um pouco a estratégia lá do médico. E é um pouco também a nossa análise, assim, sabe? Então, acho que tem alguns elementos que são originários disso tudo, assim. Talvez um dos primeiros seja a gente discutir um pouco essas transformações, anos 80, anos 90, sabe? Acho que isso é importante. Você comentou também do liberalismo. Cara, assim, não tem muito como a gente entender o que está rolando no mundo se a gente não entende um pouco mais o que foi o processo do neoliberalismo. Ele é essencial para essa nossa análise. Porque do consenso de Washington, lá em 89, né, e um conjunto de orientações que começam a estruturar todo o mercado internacional, isso começa a privilegiar um discurso. É mais do que simplesmente uma orientação para grandes empresas e governos, sabe, Virgínio? Muito desse discurso do individualismo, a ideia muito purista da meritocracia, sabe? Tipo, olha, a vida é ruim mesmo, mas, cara, se esforça que você consegue chegar lá e que todo mundo teria liberdade de fazer isso de forma muito igual. Todo mundo que se esforçar pode alcançar as suas metas, independente de quem você seja, de onde você esteja. Essas noções, elas foram muito reforçadas nos anos 90, assim. Isso foi muito forte, né? E isso começou a abrir um mundo que estava em uma transformação super profunda. Se você for lembrar, e bom, você não é tão mais novo assim que eu, né? Você vai lembrar, até porque você também estuda isso, vai. Mas o fenômeno da internet dos anos 90, né? Quando ela começa a se transformar num processo massivo mesmo, o que mais encantava era a ideia das pessoas poderem contar as suas histórias, né? Então, quem estiver acompanhando a gente aí, que, né, estiver na casa dos seus 30 e poucos anos, vai lembrar. Os primeiros sites que bombava de jovem usando no final dos anos 90 era tipo o Fotolog da vida. Então, era a galera postando as suas fotos, né, no Fotolog. Você entrava no Fotolog das pessoas, demorava minuto quase para abrir cada foto, era um inferno, mas as pessoas faziam. E era, né, um mega esquema. Então, o que que a gente está fazendo? A gente está usando um mecanismo que acelera todo o processo de comunicação, a gente está acelerando o processo de globalização e a gente está interiorizando um comportamento que é desenvolvido muito a partir dessa linguagem econômica, que é o do individualismo, é o de que agora eu tenho a liberdade de contar a minha própria história. Não é mais ligando a televisão que eu vou ver a história que a TV escolhe. Eu, Raul, conto a minha história no meu Fotolog, no meu Orkut, avançando já mais uns anos, né? E hoje no meu Instagram, no meu Facebook, ou sei lá, no meu TikTok. A grande questão é que essas redes não são todas iguais. Óbvio, né? Não só na sua aparência, mas na sua essência e na sua estrutura. Soma-se a isso esse processo que foi reforçado e continua sendo reforçado do individualismo. Esse recado é martelado na cabeça de todo mundo o dia todo. E a gente ainda tem mais um processo que acho que vale a pena comentar. Tem um texto que é maravilhoso, Anjinho, não sei se você já leu, da Nancy Fraser. Ela escreveu logo depois Eu li. da eleição do Trump.
A morte Que ela do fala que progressismo, do é o liberalismo progressista. liberalismo progressista. Exatamente. Ela, inclusive, desenvolveu um livro depois a partir disso, né? E essa é uma ideia muito interessante. Por quê? O grande argumento é que esse processo neoliberal, metade ali dos anos 90, ele começa um processo de tentar ser algo mais mainstream, algo mais poderoso e que vá para além do campo de dominação econômica. E aí que entra, por exemplo, uma figura como o Bill Clinton, presidente dos Estados Unidos, exatamente nesse momento, né? Ele assume ali, começo vai dos anos 90, né, como presidente lá. E tenta alinhar essa onda neoliberal com algumas concessões, poucas, mas algumas concessões, mas progressistas, né? Então, essa seria uma certa aliança. Então, é uma tentativa de você, em vez de polarizar a política, é você tentar centralizar. Então, eu tenho uma política tipicamente associada à direita, mas que vai fazer algumas concessões ao centro, no sentido de tentar agregar mais gente. E ao fazer isso, você tenta anular os extremos, né? É, você Os está extremos à descrevendo o Tony esquerda e o Blair centro à também, direita. né? O Tony Blair é trabalhista e tal, mas totalmente liberal, é a Perfeito. mesma coisa. É a questão do Tony Blair. Perfeito. Tony Blair é essa representação na Inglaterra. Também igualzinho, igualzinho, igualzinho. Foi o que talvez quando a gente começasse a pensar as ideias do governo Fernando Henrique, no comecinho, a ideia era também fazer algo parecido, sabe? Quando você pega até a primeira formação ministerial. Não foi o que rolou no Brasil, tá? Mas assim, acho que o ponto de partida era meio parecido. E esse neoliberalismo progressista, ele teve como uma das consequências essa ideia de que, junto, óbvio, junto à queda do Muro de Berlim e toda a narrativa sobre o fim da Guerra Fria, então vamos somar todos esses elementos, você tem esse discurso da simplificação do mundo da política, você tem o discurso de que esse trabalho, né, a militância política de uma forma geral, ela perde relevância, então vamos focar no nosso crescimento próprio. Né? No, no, na minha vida, na minha educação, no que eu consigo fazer, no que eu consigo ter. Então, se eu tenho um fotolog da vida e eu posso publicar várias fotinhas, né? É super legal fazer esse tipo de coisa, né? E assim a gente vai crescendo. Esse raciocínio, ele foi esvaziando vários desses espaços públicos, dessas arenas de debate, dessas arenas de construção de ideias, que eram os espaços que, historicamente, a esquerda e os movimentos sociais sempre se organizaram, né? Então, assim, quando a gente junta isso tudo, a gente começa a chegar no ponto de que, culturalmente, como você estava falando antes, a gente está desorganizando um segmento importante da sociedade e a gente está trocando muito disso por uma ideia muito mais simplista, né? De como as coisas são, como elas deveriam ser. Isso é um Você problema fez gigantesco. movimentos sociais comigo, não foi? Com a Marisa? A gente fez a matéria junto, não foi? Acho que foi, não foi? Tô na dúvida. Mas naquela matéria. Não, com a Rebeca, com a Rebeca. Foi com a Rebeca, eu confundo às Foi, vezes. foi, foi com a Rebeca. Já tem um tempo, né, bicho? Não, mas é engraçado o que você está falando. Eu estou totalmente alinhado com isso aí. Eu acho que é um tema importante para o Brasil, para Brasília principalmente, né, que é o de mantê-lo aí dos nossos espaços públicos e espaços de construção de solidariedade. Solidariedade não como caridade, mas solidariedade no sentido de as pessoas se identificarem e conseguirem criar essa empatia, essa relação política que entende a dor do outro e construir, fazer um movimento conjunto. Eu falo da aula da Rebeca porque eu lembro que tinha um teórico, acabei de esquecer o nome, que falava o que é um movimento social, né? O movimento social é um coletivo de pessoas baseado em solidariedade, uma pauta. Basicamente esse é o conceito, era um conceito base da matéria, inclusive. E é isso, sim. Sem solidariedade, a gente destrói todos os movimentos, né? Porque a solidariedade que faz uma categoria, por exemplo, se organizar, né? Eu sou professor, como você é, vamos supor, e eu não consigo criar solidariedade com outro professor de falar, olha, a gente tem nossos problemas individuais aqui para pagar os boletos e tal, mas, pô, eu acho que tem um problema estrutural, né? Já que a gente não tem um piso nacional, já que o salário do professor é baixo, já que a gente não tem tempo de orientação, que foram pautas da década de 90, por exemplo, né? Ah, exatamente, olha aí, Obrigado, Dantas. o Dantas está trazendo, foi com a Marisa e ele foi meu monitor. Então, acho que a gente não fez junto, não, porque eu acho que é Não, amigo é, do. qual, é, não, então, eu fiz com a Rebeca mesmo, mas é porque uns 2 semestres depois, a Ah, sim. Marisa foi dar essa matéria e eu fui monitor dela.
Ah, sim. Então, pronto, é bom que a memória vai ser construída aí com nossos parceiros aí. Eu falo muito isso, que é importante a gente manter os contatos das antigas, senão a gente perde a nossa própria história, né? Então, é importante o Danto lembrou aí. É, mas é isso, assim, a gente não pode. A gente é fundamental para a gente conseguir construir qualquer movimento, aí de direita, de esquerda, a gente ter até algum contato com solidariedade, né? A gente ter a capacidade de construir esses laços de solidariedade e entender que o problema da vida do Raul não é um problema só dele, é um problema de todos os professores. E a gente se organizar enquanto categorias, enquanto movimento social, né? Sei lá, se um gay acha que o problema da homofobia só atinge ele. Ele não consegue nem se amparar, né? Criar essa rede de apoio, né? As feministas, essa rede de sororidade, né? Como elas chamam, mas também criar movimentos maiores, né? Então, assim, uma solidariedade à base de tudo, e isso, o individualismo foi destruindo. E aí eu acho, assim, acho que talvez eu esteja avançando um pouco no papo, o individualismo destruiu essa solidariedade coletiva e criou uma nova forma de relação. Que é mais superficial, mais baseada nesses conteúdos de internet que são muito superficiais, né? Então, assim, a gente se junta porque a gente odeia o PT e odeia a corrupção da caixa de charuto que o Fidel mandou para ele, cheia de dólar. Então, assim, a gente vê isso. Não dá para dizer que a direita não tem um tipo de solidariedade, né? De que ligam eles de alguma forma. Talvez solidariedade seja um termo muito positivo e muito bonito para falar o que eles têm. Até porque a gente vê que a relação deles é bem baixa, tanto assim, no sentido superficial, quanto em marcos que não são assim comunitários, coletivos de ideais, né? Então você viu como que foi o racha de Dória e Bolsonaro, o racha de Joyce Hasselman e Bolsonaro, isso para falar das lideranças, mas se você for para a base tem isso também. Mas enfim, já pulando para esse momento que a gente se encontra hoje, a gente tem um novo tipo de relação que é muito superficial. Então, as redes sociais privilegiam isso. Então, a tecnologia acabou sendo um teatro, né? Um espaço perfeito para esse novo tipo de relação que é superficial e é com marcos muito individualistas e que não constrói movimentos baseados na coerência. E esse negócio da coerência é muito importante, né? Eu falo até porque na referência de um texto que é uma referência muito importante, que é o... Que fala sobre Fire Rule. E aí, um dos temas que ele fala, que é um pouco a estratégia do Bolsonaro, que a gente pode falar daqui a pouco, que é não precisa de coerência, né? Então, assim, eu posso falar uma coisa hoje, e daqui a 2 semanas falar outra coisa totalmente diferente, e eu não vou ter nenhuma punição por conta disso. E o Bolsonaro, basicamente, é amparado nisso aí, né? Tipo, ele tem isso. Mas, assim, a gente, os pequenos, né, também tem, são baseados nisso. Então, ele pode defender. Sei lá, o seu tio reacionário, não sei se você tem, mas quase toda família tem esse espécime. O tio reacionário, ele pode falar que a gente tem que ser patriota, ao mesmo tempo que ele defende a venda de ativos estratégicos para a nação brasileira, ou a destruição da Amazônia, ou a relação subserviente do Brasil com o Trump. Enfim, eu acho que essa nova relação. Né, acho que se contextualizou culturalmente, do individualismo, etc., só é, acaba tendo essa característica, né, de ser superficial, não baseado em coerência, e muito volátil também, né? Então, mas o problema é que para a gente poder cobrar essa coerência, para a gente cobrar essa solidariedade mais de médio e longo prazo, a gente pode até voltar numa outra ideia. Você foi falando, eu fui lembrando de um outro cara. Lembra do Robert Putnam, aquele cara que falava sobre capital social? O grande argumento dele é que, se a gente for olhar, observar o que tem acontecido em grandes sociedades, especialmente aí, né? A gente analisar esses últimos 30 anos, até mais do que isso um pouco, ele tem um argumento meio geral, né, aqui simplificando, que a gente tem perdido a noção de capital social. E ele coloca que isso é extremamente importante para a construção societária. A ideia do capital social seria o que estabelece a relação entre as pessoas dentro de uma sociedade e que se tornam relações de confiança, que se tornam relações que permitem a construção de ideias, construção de instituições, construção de comportamentos, né? Então, assim, quando nós temos uma sociedade ou temos um coletivo com alto capital social, existe um grau de concordância, de conivência, de trabalho coletivo que é muito forte, muito bem estruturado.
Quando isso vai se perdendo, e se perde muito pela ideia do eu, né, do individualismo, a gente troca a confiança pela desconfiança. Então, assim, se antigamente a gente podia falar, né, olha, confio nas pessoas que eu conheço, até que elas me dêem um motivo para eu desconfiar, hoje a gente já está no caminho contrário, né? Tipo, ó, desconfia de todo mundo até que alguém te dê motivo para confiar. Esse é o recado que, né, damos às crianças, inclusive, né? Assim, desconfia de todo mundo que está aí. Então, né, não estou falando só daquela pessoa estranha no meio da rua que vai te dar um oi, né? É de todas as pessoas do seu convívio. Desconfie até que prove que ela, de fato, pode ser amiga ou qualquer coisa do tipo, Deixa eu assim. fazer uma pergunta. Você acha que isso também tem com a base para a teoria da conspiração, que a gente vê muito nesses movimentos aí? Claro que ajuda, velho, porque, assim, isso é parte até desse fenômeno, eu acho. Porque, olha só, vai, vamos adiantar uns anos aqui no papo. E só para fazer mais uma última referência teórica, sei que às vezes é meio chato isso, mas é porque, enfim, você vai falando, eu vou lembrando de algumas coisas. O cara que virou o grande nome da sociologia dos últimos tempos, né, o falecido Bauman. Quando ele fala, e a gente fala, né, fala-se muito da história da liquidez das relações, a gente até fala, eu acho que de um jeito muito pontual, sabe? Da análise dele sobre a sociedade. Porque quando ele vai interpretar um pouco mais esse sentido da liquidez, dessa modernidade, ou a segunda modernidade que a gente está vivendo, ao entender essa destruição de relações estruturadas, longevas, estáveis, ele não está falando que. Ele está querendo descrever algo que ele está observando, né? Segundo ele, não é uma avaliação simplesmente, é uma descrição de algo que já está em curso, né? Só que o prognóstico dele, ou seja, o que vai continuar acontecendo se a gente seguir nesse caminho, é uma sociedade cada vez mais atomizada. Então, assim, a gente pode estar junto, agora não junto fisicamente, né, por causa da pandemia, mas assim, a gente está cada vez mais junto em espaço, a gente está cada vez mais junto em redes sociais, com lives, com redes, mas ao mesmo tempo a gente está cada vez mais atomizado. A gente se sente cada vez mais desprendido um do outro. E isso gera um conjunto de problemas. A psicologia, por exemplo, você falou até da Carliene, que estava aí mais cedo, a psicologia, por exemplo, vai começar a perceber os impactos disso em graus crescentes de processos depressivos. Esse é um ponto de dinâmica, né? Do ponto de vista social, a gente pode perceber a relação disso até no próprio ambiente escolar. A dificuldade de estabelecimento de relações, né? A própria dificuldade de estabelecimento de relações mais duradouras. Isso se reflete em todos os espaços. Sabe, tem até um documentário do Netflix, cara, ele é interessante. Você viu aquele sobre a Terra é plana? Genial. Cara, é muito bom, não é? E acho que ele responde o que você estava perguntando, sabe? Porque, no fim, o que que faz alguém acreditar numa teoria altamente conspiratória ou algo que não tem, né, nenhuma base, nenhuma comprovação? Cara, falar que essa pessoa é burra, que essa pessoa é ignorante, não faz o menor sentido. Não resolve Sabe? também, né? Não resolve. O nome é esse, o Tio Phil, é A Terra é Plana. É esse mesmo nome, A Terra é Plana. E basicamente a ideia do filme, eles vão conhecer alguns grupos de terraplanistas nos Estados Unidos, eles tentam entender por que que esses caras entendem isso, e tem várias explicações que eles vão fazendo e tal. E aparecem também alguns cientistas, e também são entrevistados para entender como é que eles entendem, veem esse fenômeno e tal. E tem algumas falas que são super interessantes. Porque, assim, se você vira para um terraplanista, né? E você fala, então, brother, deixa eu te explicar. Existem provas, existem tecnologias que ajudam a gente a comprovar por A mais B que a Terra não é plana. Então, tipo, acabou. Ou seja, racionalmente, é algo perfeitamente explicável. O problema é que a racionalidade não dá conta dessa conspiração. Assim como a racionalidade simples, hoje, não dá conta de combater teorias conspiratórias e as próprias fake news. É por isso que, por mais que a gente viva hoje um momento em que aqueles fact-checkers, né, os checadores de fatos, estejam bombando, e é um trabalho super importante, mas eles não acabaram com as notícias falsas, eles não acabaram com esse processo. Não, Porque não tem a gente. competição, velho. Não tem competição. Mas é isso, velho. Falo pela minha experiência diária, né? Eu coordeno a comunicação da liderança da minoria
que agrupa 135 deputados da oposição. E assim, direto assim, a gente tem que lidar com esse tema, né? Um tema corrente nosso. E basicamente é o seguinte, a fake news, a pessoa posta, a gente pode conseguir desmentir, etc. Mas assim, a gente sempre fica na dúvida. A gente posta respondendo, a gente responde, isso vai aumentar. Sempre tem essa dúvida da assessoria de imprensa, que é um pouco esse debate que a gente também faz nas redes. Mas mais importante que isso, Normal, né? assim, elas morrem e renascem várias vezes. Então, assim, agora a gente conseguiu conter uma mentira. E aí, daqui a 2 semanas, isso está em outro lugar. Então, assim, é totalmente incontrolado, incontrolável. As plataformas não fazem nada. E eu falo assim: ah, não, Rafael, você não conhece as iniciativas. Eu conheço todas as iniciativas, faço parte delas, denuncio diariamente 5, 10 postagens. E elas são totalmente inúteis. Porque a plataforma, depois a gente pode falar um pouco disso, ela é cúmplice e ela quer que esse conteúdo ultra-polarizado e fake news existam, porque isso dá muito engajamento. E elas não priorizam essa atividade dos fact-checkers como maneira de conter conteúdo mentiroso, né? Enfim, mas continua, estava falando um argumento. Mas eu acho que mesmo se elas valorizassem, a gente não resolveria o problema. Esse é um dos grandes pontos, sabe? Toda a discussão sobre, desde a época em que a gente ainda falava de forma mais geral na noção de pós-verdade, né? Voltando aí, o quê? Já uns 4 anos, eu acho, 2016 isso. A discussão da pós-verdade, chegando hoje nas fake news, como parte desse grande processo, simplesmente, racionalmente, confrontar não resolve. Por isso que eu estava falando desse A Terra é Plana, esse documentário da Netflix, como um exemplo. Você simplesmente falar, olha, então, aquela história lá do kit gay, ele não existe, sabe? Nunca existiu. Então, assim, você quer o documento? Tá aqui, ó, tem documentos falando que isso aqui nunca aconteceu. Você simplesmente, racionalmente, falar o contrário não está resolvendo. Você não está, voltando na nossa metáfora lá do médico, você está dando um remédio para uma outra doença. O problema não é falta de racionalidade por parte de pessoas que reproduzem notícias como essa, sabe? Isso tem algo a mais. E o que eu acho que é legal desse documentário A Terra Plana é que ele mostra um lado emotivo, que óbvio que se associa a uma racionalidade, claro, mas ele tem uma conotação emocional muito grande, sabe? O Eloy falou, sem sedução não dá. Cara, rola uma certa sedução mesmo dessas notícias, de você se Educação, sentir educação. parte de algo. Ah, desenho educação, foi mal. Mas sem sedução essas ideias não prosperam do mesmo jeito, sabia? Rola isso, das pessoas se sentirem amarradas emocionalmente nessas histórias, assim. E isso é um fenômeno importante. Na Terra é plana lá, isso fica muito nítido, mas quando a gente vai ver outras repercussões, isso também aparece muito. De pessoas que têm uma certa trajetória de distanciamento, de deslocamento social, muito por tudo isso que a gente comentou, e elas se encontram. Elas enxergam uma outra pessoa que reproduz uma ideia que pode parecer absurda para muitos, mas enxerga como um par, sabe? Tipo, eu me vejo como um igual, assim, fala, cara, esse é meu grupo, essa é minha galera. Então, tem esse lado emocional, esse lado emotivo que reforça muito esse vínculo, essa relação, assim. O O tio Phil Daniel fala perguntou disso se. muito. O Daniel fala muito disso comigo. Ele lê um livro, que agora não estou conseguindo lembrar o nome. Mas, assim, basicamente, que a gente acredita no que a gente quer acreditar, né? E acho que essa coisa social, né, essa questão de pertencimento, é muito importante para as pessoas acreditarem. E a gente está falando isso porque a gente não consegue explicar mesmo como as pessoas acreditam em certas coisas, né? Basicamente, o que o Raul está falando é isso. Gente, o que explica a pessoa acreditar que a Terra não é plana? Sendo que, para a gente, é até difícil debater isso, porque a gente está debatendo outros assuntos. O Eloy viu mil vezes e sempre debate comigo os assuntos ligados ao cosmos, o Carl Sagan, o Neil deGrasse Tyson e tal. E a gente está debatendo outras coisas, né? O motor de dobra, outras loucuras aí da geofísica, astrofísica e tal. E aí vem um maluco que pergunta pra gente: a Terra é plana? A gente fica até meio desconcertado. Aí, peraí, a Terra é plana? Peraí, o nazismo de esquerda? Sabe assim, é um negócio que a gente tem dificuldade de responder. Eu falo isso porque rolou vários vídeos, né? Eu vou botar o microfone aqui. Vários vídeos na internet. Assim, tá me ouvindo? Vários vídeos assim. Ah, terraplanista responde a perguntas e tal, né?
E aí é isso, o cara simplesmente consegue botar em dúvida, porque ele faz os testes nada a ver, e ninguém está super preocupado em falar daquela coisa, né? Então é muito fácil as teorias de conspiração surgirem, aí elas surgem geralmente como ideias malucas, só que essa ideia maluca começa a questionar as pessoas e tal. E pra gente é uma. E aí começa a criar esse laço de coletividade, as pessoas começam a fazer parte de um grupo, que é o que está descrito nesse documentário. Lá é um grupo, as pessoas estão juntas lá, elas cantam sobre isso, faz elas felizes. Isso é importante para nós também. A Silvia sempre falava que muita gente participa do movimento estudantil porque está carente, e é verdade, gente. Isso é bom, as pessoas têm que estar juntas, as pessoas estão carentes de respostas também. E a gente só vai encontrar essas respostas coletivamente, entendeu? Então, assim, mas aí é muito perigoso, né? Porque a gente tem várias teorias da conspiração que tem, elas começam a ter aspectos muito importantes para a política nacional, né? Então, eu acho que a Terra plana é um meme, né? Mas a gente tem vários outros que estão associados a isso, né? Então, como isso está influenciando a política? Então, com certeza, essa pergunta do Eloy fala um pouco disso, né? Que o viés de confirmação que o Chalders está falando também, e também é o fator, os vieses da nossa racionalidade. Então, assim, a gente tem que ter uma noção que a gente também está vulnerável a fake news. Então, sei lá, se posta uma coisa contra o Bolsonaro que confirma o meu viés, que confirma o que eu acredito, eu sou mais propenso a compartilhar essa fake news. Entendeu? Isso eu vivo de comunicação, pesquiso o dia inteiro, estou sempre atrás de checar a informação. Eu tô muito vulnerável a isso, até porque o ritmo é muito acelerado, né? E a realidade hoje em dia acaba impondo pra gente um ritmo muito acelerado. Eu falo, por exemplo, Demanda a única fake velocidade. news que eu compartilhei na vida, porque eu tenho muito esse orgulho de ter compartilhado só uma fake news na vida. E aí eu fico pensando, né, por que que eu compartilhei essa fake news? E basicamente a fake news era o Bolsonaro falando que apoiou o Pezão, eu acho. Acho que foi o Pezão. E aí eu lembro que na época ele apoiou o Pezão, porque ele estava num comício do Pezão, entendeu? Então ele não tem como dizer que ele não apoiou. Então eu vi um tweet dele, eu compartilhei esse tweet. Aí depois eu fui ver, o tweet era falso. Ele não tweetou aquele texto. Então assim, eu só tinha uma verdade que eu conheço, que é verdade, e aí eu vi um conteúdo falando dessa verdade, e aí eu compartilhei. E aí depois fui ver, enfim, confirmei que era mentira, né? Tipo, não, ele não tweetou aquilo. Então o que que eu fiz? Eu comentei lá no post na hora, falei, gente, mudei, alterei a descrição, comentei, falei, gente, ó, esse tweet não é real mas a informação é real, de certa forma tem um fundo de verdade, mas o tweet não é real, então vou apagar. Só que eu deixei um tempo ainda para as pessoas poderem, né, ver que eu fiz a correção e depois apaguei, porque de alguma forma aquilo podia se propagar por ali, né? Então, assim, por que que as pessoas compartilham fake news, né? Eu acho que a hiperpolarização também é um ingrediente disso, né? Então a pessoa odeia muito PT. Então ela vai compartilhar facilmente uma notícia falsa sobre PT. E pessoas inteligentes fazem isso, né? Por exemplo, o Jean Willis, né? E eu acho que uma coisa que retroalimenta também, né? O Jean Willis, ele é um cara que concentra o ódio da extrema-direita, né? E aí você não consegue dizer muito bem por quê, né? Por que que o Jean Willis faz? Pô, ele é gay, aí beleza, é um motivo que a extrema-direita pode odiar ele. Pô, ele é uma liderança gay, fala, né? Cuspiu no Bolsonaro. Tá bom, isso é outro motivo. Mas se for ver, tem uma miríade, assim, um espectro, uma infinita lista de fake news. Então, se a pessoa vê uma notícia que o Jean Willis defendeu que a pessoa de 5 anos faça operação de transição de gênero, né? Transição sexual, ele vai estar mais propenso a compartilhar uma notícia falsa do fake news. Então ela retroalimenta isso, né? Então, eu acho que a gente tem que ter essas noções, né? Que o viés é a coisa mais importante, mas que também a pessoa não tem a cultura de checar a informação, né? Então, a gente tem que criar essa nova cultura, né? Então, eu acho que o desafio é grande, né? Não, sem dúvida, mas você falou, eu lembrei. Lembra de uma outra do Jean Willis? Qual? Tinha uma dele falando que ele tinha feito uma proposta de emenda à Bíblia.
Essa é até criativa. Ele tinha apresentado no Congresso Nacional, não, te juro, ele tinha feito uma proposta de emenda à Bíblia, e era para tirar, como é que era? Eu não vou lembrar agora qual que era a proposta, mas era assim, tirar Deus e colocar Pablo Vittar. Eu não lembro. quase isso. Mas enfim, essa história deu uma mega repercussão. Na época, o João Elis ainda era parlamentar, né? Ele teve que responder publicamente para falar, galera, não existe essa história de emenda à Bíblia, assim. Um deputado não faz isso e tal, são, né, mundos diferentes. Mas assim, o desafio ele é muito grande mesmo, assim, sem sombra de dúvidas. Tanto é que a gente está, hoje, né, o debate da racionalidade, o debate da tentativa da comprovação factual e tal, é remar contra a maré, quase. O que parecia ser o óbvio há algum tempo, né, está bem longe de ser hoje em dia. E é um pouco do trabalho que tem que ser feito. E talvez uma grande questão que fique é como. Durante muito tempo, tinha muita gente que fazia o debate que a gente tinha, então, que usar essas mesmas ferramentas. Então, a gente também tem que ir para todas essas redes e disputar essas redes do mesmo jeito. Até hoje acontece. Você com certeza recebe isso. Alguém lançou um vídeo progressista no YouTube, choveu de gente lá para falar que o vídeo é ruim, aí você recebe aquela mensagem, galera, os bots estão falando que o vídeo é ruim, entre para dar o seu like no vídeo também e tal. Assim, esse tipo de enfrentamento, ele tem que ser feito? Tem. Eu acho que a gente tem que entender que numa batalha, ou melhor, vai fazer uma comparação mais justa, numa guerra, você tem diferentes frontes de batalha. Esse é um deles. Mas talvez ele não seja o mais essencial, eu acho, sabe, Anjinho? Porque ele é baseado num pressuposto falso de que os algoritmos dessas redes também são imparciais. Não são. Os algoritmos não são parciais. Nunca, nunca foram. A criação do algoritmo, né, tinha um objetivo. O objetivo era que você ficasse mais naquela rede, né? Esse era o princípio inicial, norteador. E qual que era a lógica? Eu ficaria mais numa rede se, em vez de eu ver um monte de coisa que não me interessa, eu visse cada vez mais coisas que me interessem. Então, né, lá no Facebook, você pode ter 10 mil amigos, mas você vai ver as informações daquele grupo seleto de, sei lá, 20, 30 amigos, que são aqueles amigos que postam coisas mais parecidas com o que você tem curtido, ou com o que você tem comentado, ou com o que você tem compartilhado. Então, a gente começa a formar cada vez mais essa noção das bolhas. E aqui, esse processo, ele é um processo muito parecido com o que a gente falou dos terraplanistas ou de todas as teorias da conspiração que você quiser. É a formação dessas bolhas, é o viés de confirmação, né? Se a gente fosse fazer um debate aqui, entre nós dois, tá, Anjinho? Nós dois, baseado. Qual é a perspectiva das eleições de 2018, baseado nos nossos feeds de Facebook? Meu irmão, a União das Repúblicas Socialistas da América Latina ia começar. Ia ser Boulos, Haddad ali. Ao Ciro, tchê. Né? Porque isso é Raul, deixa eu viés de fazer uma confirmação pergunta, dessas uma provocação, que tu me lembrou com isso aí. redes. Fala. Você sabe, você tem muitos amigos que são bolsonaristas assim mesmo e tal. Eu pergunto isso porque, por exemplo, eu faço de vez em quando, eu entro no perfil do Bolsonaro e vou nas últimas postagens, as que mais bombaram assim, e vejo quem curtiu. Porque aí quando você clica lá em quem curtiu, aparece o quem curtiu que é seu amigo. Então, assim, hoje em dia, curtindo periodicamente o Bolsonaro só tem uma pessoa. E sem querer falar, né? É uma pessoa que se envolveu diretamente num caso de corrupção assim. Enfim, milionário. É tipo uma pessoa que eu conheço mais distante, mas se envolveu. Sabe assim, a pessoa mais corrupta que eu já passei perto? Enfim, uma coisa. Eu não quero também ser muito explícito, né? Mas é a pessoa mais corrupta que eu já passei perto e que mais está na cultura de Entendi. corrupção e tal, criminosa mesmo. É a pessoa que curte tudo que o Bolsonaro posta, né? Posta. Mas de vez em quando eu faço isso. Dica quem está assistindo agora, vai lá depois, né? Porque vocês têm que terminar de assistir. Vai lá no Bolsonaro. Eu não falo para você deixar de seguir, até porque eu já fiz isso. E é muito ruim, assim, até por conta disso que o Raul tá falando.
É, eu acho que tem essa chance, viu, Natália, da pessoa entrar aí e ver. Eu tenho até esse medo, né? Porque, enfim, né? Mas, é... Não saiam dos grupos. Eu saí dos grupos todos, né? Eu saí muito, vou te falar assim, até falando num debate muito pessoal, eu saí muito por conta de um motivo meio criminoso mesmo, assim, né? Tipo, grupos de amigos do ensino médio que ficam postando foto de revenge porn, né? Revenge porn não, é... Enfim, slut shaming, sei lá como é que chama, de ficar postando foto não autorizada de mulher pelada. Tipo, eu não vou estar nesse grupo, porque vai baixar pro meu computador, meu celular, e eu vou ter a foto de alguém que não autorizou, entendeu? E além disso, assim, de uma cultura semi-criminosa também, né, racista e tal. Eu saí por conta disso. E semi não, é criminosa, né? É, não, é exatamente, criminosa mesmo. Mas é porque sempre tá no debate do semi, né? É, ah não, mas isso aqui eu não tô sendo racista. Então assim, tem algumas que são semi-criminosas e algumas que são claramente criminosas, né? Então é muito complicado e eu saí por conta disso. Mas eu lamento eu ter desfeito a amizade com algumas pessoas, porque é bom você ter esse termômetro, ver como tá pensando, e não tá tanto só no seu mundo, né? Claro que muitas pessoas fizeram isso por conta da saúde mental, né? Tipo, velho, eu não aguento mais... tal pessoa postando coisa tão destrutiva, né? Ou senão, eu não aguento mais a minha mãe, tem gente que é assim, não é o meu caso, eu não aguento mais minha mãe postando que gay tem que morrer, sendo que minha melhor amiga é lésbica. Então, tem esse lance de saúde mental também que as pessoas saíram. Mas eu acho que é bom as pessoas se manterem, algumas pessoas ali, eu mantenho algum ou outro para eu ficar vendo o que eles estão postando. Mas, Anjinho, sabe o que eu acho que é um bom remédio para isso? É assim, quando a gente acha que a gente vai conseguir enfrentar essa onda, seja na mera disputa das redes, ou pior ainda, seja na nossa ação individual, simplesmente, a gente vai não só perder, como a gente vai se desfazer, sabe? Não é nem morrer, não, é desfazer. E a gente vai, é a perda da sanidade mesmo, é o desgaste emocional, é a gente ficando mais doente, sim, sabe? Porque, cara, uma galera que está entrando aqui, com certeza já entrou em vários desses debates. Tem alguns que estão entrando aqui, Anjinho, que inclusive são ou foram meus alunos, que mesmo alguns mais jovens, eu tenho certeza que já participaram de algumas dessas discussões super difíceis, sabe? Quando você está querendo fazer um debate contra uma opressão que alguém está reproduzindo num grupo de WhatsApp, para falar de uma forma bem geral, sabe? Ou entrando num debate sobre a política brasileira de forma mais pontual, é difícil, sempre, porque é muito desgastante a gente fazer, assim. Exige um esforço. Até porque se você tá fazendo com alguém que é, tipo, um amigo do seu ensino médio, como você usou aí de exemplo, né, o Anjinho? Pô, em tese, é uma pessoa que você tem várias memórias ali, aí você tem um afeto. Então, você fala, cara, eu não quero mandar aquela pessoa para aquele lugar, né? Deixa eu tentar explicar por que, né, a gente não deve fazer isso. E você tenta. Só que muitas vezes aquela pessoa não tem essa mesma preocupação. E a gente acha que esse é um trabalho meramente individual. Então, acho que esse é um grande ponto, sabe? Enquanto a gente achar que a nossa batalha contra esses antigos contatos, amigos ou colegas de antigamente, nos grupos de WhatsApp, no Facebook, que postam todas as suas barbaridades e seus apoios esdrúxulos, enquanto a gente achar que isso tudo foi uma ação individual, a gente vai continuar perdendo essa batalha. Essa é uma ação essencialmente coletiva. A gente não... Assim, o que sempre fez as agendas mais progressistas no mundo avançarem é a percepção de que nós existimos porque nós somos. Nós conseguimos uma vitória porque nós nos organizamos coletivamente. Nós participamos de espaços porque nós nos reconhecemos. Então, a coletividade, ela sempre foi e ela continua sendo essencial para qualquer enfrentamento político, sabe? Exatamente. Cara, eles sabem disso. Sabe. O Bolsonaro não é um indivíduo meramente, né? Óbvio que ele é um indivíduo, né? Mas assim, ele não chega lá sozinho. Existe uma mega estrutura. A diferença é que a lógica de organização, ela é altamente descentralizada na sua ação. Então você tem um monte de gente, não são só robôs, você tem um monte de gente executando, mas existe uma referência muito, muito ainda centralizada na referência política.
né? É uma Eles coisa ainda têm muito uma liderança, velho. Eles têm uma liderança e é uma liderança legitimada por muita gente, né? E eles têm várias lideranças legitimadas. Então é muito fácil eles criarem essa coesão. Então o Bolsonaro falou, a água parou. Se eles passaram 2 semanas defendendo o Renda Brasil, agora eles estão criticando. Olha que coisa doida. A rede social que eu acompanho o dia inteiro é isso. Eles estavam criticando, falando Renda Brasil, é isso mesmo. Agora é Renda Brasil, tem um monte de grupo Renda Brasil. E agora eles estão falando, não, nada a ver esse negócio de Renda Brasil. Inclusive, não tem que ter, porque o Bolsonaro falou. Então, eles são muito fiéis. Só para dialogar aqui, a Natália, a Bibi, a Abigail, falou, né, que faz parte de um grupo que se organizou para rebater fake news e não consegue, porque o volume é muito surreal, porque eles se multiplicam. Né? E além delas se multiplicarem, a gente acha que venceu uma, mas daqui a um mês ela vai reaparecer. Então, isso é um grande problema. Mas, assim, dialogando, assim, até trazendo a discussão para o meu trabalho, né? Como eu falei, eu trabalho na liderança da minoria que coordena a ação dos deputados da oposição todos. Então, todos os deputados do PT, PDT, PCdoB, Rede e PSOL, eu esqueci algum, acho que não, então fazem parte da liderança da minoria e eu faço a parte da comunicação, né? Então, a gente tenta criar essa sinergia entre todos os parlamentares da Câmara dos Deputados e, às vezes, do Senado, e coordenar ações de rede e tal. Esse é um grande desafio que a gente não fazia antes, assim, enfim, a estrutura é muito pequena mesmo. Mas a gente, mesmo sendo as lideranças, mesmo sendo alguém que tem um assessor para cuidar, a gente não consegue ter essa sinergia, né? E a grande pergunta é por que que a gente não consegue, né? Qual que é o grande desafio? Aí, e assim, é um pouco também o debate de por que que a comunicação não consegue, né? Aí eu acho que tem um primeiro papo, né? Que é o seguinte, que a gente tem muita diferença política, né? Então, assim, sendo bem objetivamente, né? Tem o PT de um lado, o Ciro e o PDT, as diferenças com os outros partidos, isso tem tido uma dificuldade em criar uma sinergia política da esquerda. Então, a esquerda não conseguiu um programa mínimo, não conseguiu construir uma ação articulada. E aí a comunicação é só um reflexo disso, né? Então, assim, eu não vejo hoje em dia mais essa separação entre política e comunicação. Elas são a mesma coisa, né? Num sentido bem objetivo, ainda mais hoje em pandemia, que as pessoas estão... Hoje em dia, essa vida está nas redes sociais, né? Essa política está nas redes sociais. Então, nosso trabalho ganhou muita importância, mas a gente ainda é refém dessas relações, que é natural que seja, né? É natural que a gente tenha diferenças, mas não é natural a gente não ter um programa mínimo, a gente não ter uma pauta única que a gente consiga construir e tal. Isso é um grande problema. Mas a gente tem feito, e aí, até fazer um pouco de propaganda... A gente está construindo lá pela minoria um ciclo formativo, né? Um seminário que a gente quer chamar as pessoas mais importantes do tema, de redes sociais e tal, muito nessa vibe de a gente precisa falar a mesma língua, a gente precisa atualizar nossas estratégias. E aí, em que sentido atualizar nossas estratégias? A gente precisa pensar muito no post que a gente vai fazer, no vídeo que a gente vai fazer, mas também na estratégia. Como que a gente vai fazer uma estratégia de mobilização? Não só uma estratégia de comunicação, uma estratégia de post, uma estratégia de estética. Mas como que a gente vai fazer uma estratégia de mobilização, né? E os bolsonaristas fazem isso muito, muito bem. E eu acho que nem às vezes não é tão racionalizado, né? Algumas coisas são, e aí eu acho que tem influência internacional. Tem o gabinete do ódio não é explicação para tudo. O gabinete do ódio existe essa estrutura de veiculação, eu acho que eles têm um papel muito importante, mas tem como você falou, né, tem uma parte que é orgânica, que é as pessoas que fazem mesmo e tal. E aí eu acho que a gente tem que pensar essa estratégia. Por exemplo, para citar uma, né, eles têm uma estratégia muito forte de usar o Telegram. E assim, como assim eles usam o Telegram? Né? Pô, o Telegram não é tão importante e tal, né? Mas assim, o Telegram entrega para todo mundo tudo que... se você se inscrever num canal do Telegram, todo mundo que está inscrito recebe aquilo. Então isso é um potencial muito grande, porque não sei se as pessoas não sabem disso, mas sei lá, se você curte uma página do Facebook, você não recebe tudo que ela posta. Você recebe o que o algoritmo avaliou que é relevante para você por uma série de motivos, e eu acho que é uma discussão muito importante, mas... tem essa série de motivos. No Telegram, tudo que você postar lá, a pessoa vai receber. E aí, assim, eu falo um exemplo bem objetivo de por que o Telegram é importante. Tem um cara, que é nosso contemporâneo no movimento estudantil, que
enfim, não sei se eu posso citar o nome dele, eu vou citar, né? Ele chama Fábio Coutinho. O nome dele agora é Fábio Vital. É um cara que foi denunciado dezenas de vezes por abuso e tal. Então são dezenas de denúncias. Ele não foi punido criminalmente por nenhuma. Muito porque as pessoas desistiram, porque é um processo muito complexo para quem denuncia. E esse cara, ele era professor, deixou de ser professor porque as denúncias estavam viabilizando ele de conseguir as coisas e tal. Porque ele teve denúncias em colégio, teve denúncias fora do colégio, teve denúncias no movimento estudantil. E são várias, né? E esse cara hoje, você sabe disso, Raul? Eu tô te contando. Hoje, ele é coach... Não, das denúncias. Não! Ah, agora, Raul, te contar, você não vai acreditar, não. Hoje, ele é coach de ponderamento feminino. Hoje, ele é coach sexual de mulheres. Hoje, ele ele fica ensinando as meninas a fazerem sexo. No Instagram, ele tem mais de 1 milhão de seguidores, Raul. Você acredita nisso? E ele, o público-alvo dele é pré-adolescente. É 12, 13, 14 anos. Então, assim, não que ele fale que é, mas claramente, se for ver quem está seguindo, é esse público. Então, assim, todo mundo tem que ter o direito a responder, né, as suas denúncias, etc., né? Mas, de fato, o cara tem denúncias muito, muito sérias. Então, não dá para... Dá para menosprezar isso, e o poder que ele tinha como professor era enorme, né, de acessar essas meninas, etc. Mas agora, com 1 milhão de seguidores, ele tem um poder muito maior, entendeu? Então, assim, o desafio que eu faço, e eu faço para muita gente, é você, essas 9 pessoas que estão assistindo agora, entrem aí no Instagram dele, que é Fábio Vital, alguma coisa assim. Vejam quem está seguindo e curtindo as publicações dele. Você vai ver a sua prima, que tem 11 anos, seguindo esse cara, entendeu? Você vai ver, faça isso agora. E aí o que eu faço é, gente, ó, eu fui lá em todo mundo que eu conheço que curtia e falei, ó, cuidado com esse cara tem um histórico de várias denúncias que ele recebeu, entendeu? E aí, assim, ele tem um canal no Telegram, que eu não sei quantos tem hoje, mas tinha, sei lá, 80 mil seguidores. Então é um alcance que a gente não consegue nem ter acesso, não é uma página que está no YouTube ou no Facebook. Então, se ele faz alguma coisa criminosa, a gente não consegue nem rastrear isso. É um pouco deep web, né? Porque a deep web é isso, não é nada mais do que uma rede que não está indexada no Google, não está exatamente pública, né? Então, é um pouco deep web o Telegram nesse sentido, e eles estão usando a deep web. E eu acho que esse movimento está muito grande, até porque eles estão tentando fazer uma rede social deles, porque estão falando que o Facebook é comunista. Então eles têm esse movimento, né? Então é muito importante a gente denunciar, a gente ser intolerante com esse tipo de mentira, mas também entendendo que denunciar e ser tolerante com esse tipo de mentira não resolve. As plataformas estão sendo criminosas, e eu acho que a gente tem que falar um pouco disso também. O Diego Egide, que é meu amigo de infância, está falando aqui. Mas tem como mostrar para as pessoas essas denúncias? É isso, eu acho que um grande problema é isso. A gente nunca vai fazer a denúncia chegar ao mesmo alcance do vídeo dele falando, fazendo piadas sobre sexo, né? Então, acho que é um grande desafio. Sobre esse caso, desse cara especificamente, dois anos atrás, algumas meninas fizeram as denúncias abertamente no Twitter, e aí até siga essa menina no Instagram agora, uma delas, que capitaneou isso, e ela foi, ela denunciou, teve vários alcances, eu tuitei também, então tem um tweet meu que de vez em quando alguém vai lá e vê e acha, uma thread que eu fiz sobre as denúncias contra o Fábio Vital, mas ele ameaçou várias meninas de botar na justiça, etc, e parece, eu não sei, né, às vezes é mentira também, que o pai dele é juiz, né? Então, isso fez com que ele ficasse meio blindado, né? Tipo, as pessoas têm medo, né? Então, assim, um processo judicial que eu tive notícia, ele retirou essa denúncia. A pessoa retirou porque ficou com medo também. E é uma coisa que fica muito... É isso, né? Toda denúncia feita por mulher, ainda mais jovem, é posta em dúvida pelas pessoas e pelo nosso sistema judicial, né? Então, isso é um problema da denúncia. Acho que a Andresa, que é sua companheira, super sabe desse debate, ela podia falar sobre isso com a gente também, né? De como a mulher
é posta em xeque, né, nessas denúncias. Então é um problema muito, muito, muito sério que a gente tem que falar sobre. Mas eu tô falando um pouco agora do aspecto... Ixi, vai acabar, eu nem sabia que acabava. Vai acabar a nossa live, Raul. 20 segundos. Se despede das pessoas aí. 10 segundos, Raul. Valeu, galera. Foi valeu, massa. Olha, sigam a gente, viu? Quem é meu seguidor, siga o Raul. Raul é uma referência muito importante. Quem é seguidor do Raul, me segue também, que eu sou mó legal.